Olá pessoal, eu sou o Roberto da Artegram e nós estamos no quadro Qual foi a ideia? O fogo, um elemento da natureza que há milhares de anos ele reúne pessoas ao entorno dele. E nós, da Artegram, quisemos trazer numa peça de mobiliário essa reinterpretação das fogueiras nas cavernas, onde o aconchego, a união, a conversa, a interação se fazia totalmente presente. E a ideia dessa peça é justamente essa: aconchego, trazer calor e unidade às famílias em torno desse elemento tão importante que é o fogo. A ideia foi única e exclusivamente essa: unir pessoas.